gente, tudo bem com vocês? Aqui fala Isabela, bem zundando da Isa. Hoje estou com a slime. Ela está cheia de coisas. Porque no vídeo de hoje a gente vai ver o que tem dentro desse slime e para a decoração da nossa casa. Colocaram aqui várias coisas bem legais. Então, bora pro vídeo. Já deixa o like, compartilhe com todos os amigos, se inscreva no canal e bora pro vídeo. E então, gente, eu vou começar indo. Pode ter, tipo, boneca, pode ter várias coisas aqui. Já dá meio que pra ver. Coloca nos comentários antes de ver esse vídeo o que deve ter aqui. Então eu vou ver. Deixa eu ver o primeiro que vai ser. Pode ser alguma coisa decorativa, sei lá. Pode ser qualquer coisa. Nossa. Cheio de slime. Então é uma bolsa. Deve ser da LOL. Tá, vamos já colocando aqui na frente para vocês conseguirem ver. Se vocês conseguirem ver, né? Próximo. Pode ter mesa, sei lá o que deve ter. Olha, uma mesa, tá cheia de comida. Enquanto isso, já vai deixando o seu like. Olha, gente, tô mais ansiosa. Mas eu vou deixar para abrir depois. Pegar depois. Vamos ver o que tem aqui. É pequeno, hein? Bem pequenininho. É uma cadeira. Deve ser pra mesa. Aqui, gente. Vou colocar aqui. Cheio de slime. Vou colocar aqui a cadeira. Vamos logo que o vídeo já vai acabar, né, gente? Já vai se inscrevendo no canal, compartilhando com todos os seus amigos. Pra eles se inscreverem no meu canal. Deve ser um óculos de uma LOL. Qual que será que é? Eu não tenho noção do que é essas coisas, eu nunca vi. Deixa eu ver. Olha, tem um arquinho, também deve ser da LOL.